meu canal. Já vai. Você cai, minha filha. Espera um pouco. Mamãe fraquinha, não aguenta. Bom dia, meu povo. Me apresentando aqui. Meu nome é Eliane. Gente, essa caminhadinha tá fazendo tão bem pra Cacau. Ontem ela correu muito na casa da Liliane e ela só dormia depois que ela chegou. Olha, Solange, a bolsinha da Ivoneide, tá lembrada? Um beijo, minha querida. A gente ainda tem, né? Trouxemos agora pra pôr a chave, a água, o caderno. O caderno dos beijos. E o seu já vai agora. Solange, né? De Minas Gerais. Beijo. Gente, a Cacau fugiu de novo. Não sei se vocês conseguem ver. Ainda bem que a moça conseguiu pegar ela pra Ivoneide, ó. Que cachorrinha sem vergonha. Ah, meu Deus do céu. Ai, gente, coitada da Ivoneide vindo. Um palmo de língua de fora que nem derrubou. Cacau, você é muito sem vergonha, viu? Não pode fugir, filha. Pelo amor de Deus. Olá, meninos. Estou eu aqui, né? No nosso lugarzinho para falar com vocês, né? A Marli Froes, ela pergunta do feijão de corda. Quanto tempo eu deixo? E se eu cozinho na pressão, se eu deixo de molho? Sim, Marli. Eu deixo de molho e não coloco na pressão. Pra gente fazer aquela farofa, o baião de dois, pra ele ficar... Porque senão ele cozinha demais, né? Filha, deixa um paçoca. Um beijo, viu, Marli? É, a Jaqueline Souza e a mãe. Joseli de Olinda, Pernambuco. Paulo Silveira de Pelotas. Simone Gomes. Carla Santos. Vem cozinhar com a Rai. Solange, de Minas Gerais. A Geralda Pedro, do Rio Grande do Norte. Maria Cícera. Concepcion. Alvarez Sanches, de Guarujá. E Maria Rita. É, um beijo a todos vocês, né? Maria Rita disse que ia se desinscrever se eu não falasse o nome dela. Faça isso, não, menina. Mas que malcriação é essa? Mas não, menina mesmo. Ó, um beijo a vocês. E eu vou pra casa daqui mais um pouco. Eu vou dar mais uma caminhadinha. Vou pra casa, tirei a máscara porque aqui não tem ninguém, gente. Apenas eu, o Cacau olhando os pontos, né? E a Ivoneide. E lá em casa eu vou fazer um almoço, né? E vocês acompanham comigo. Bora, mulher, vamos embora. Vamos pra casa pra você limpar os pés e dormir, quer dizer, as patas. E dormir a tarde todinha. Menina, todo dia para tu voltar para casa, esse sacrifício. Olá, meu povo. Para aquele que não me conhece, meu nome é Eliane, do canal Aqui História de uma Bisa Nova. Você que ainda não se inscreveu, se inscreva, deixa um like, aí você vai me dizer o que é que você vai me mostrar. O que você faz que eu vou deixar meu like? Que eu vou perder meu tempo para assistir? Vai não, vai perder seu tempo não, não vai não. Eu prometo a você que eu vou contar sempre uma história, que eu vou dar sempre uma dica de economia, vou mostrar o meu dia a dia, tipo assim, é o meu almoço, eu gosto de mostrar mais fazendo meu almoço, né, já a rotina. Uma caminhadinha que eu tô fazendo. É, eu caminhava no começo do meu vídeo, do meu canal, eu fazia caminhada. Aí parou por causa da pandemia, essas coisas aí, né? Aí a gente já fica paradão. Mas aí eu voltei, essa semana eu voltei, dei umas voltinhas ali embaixo. Eu moro num condomínio, né? E eu desço a escada, até descer a escada é difícil, né? Pra gente assim que já, assim que tá assim meio, né? Um pouquinho fora de forma, né? Coisa pouca, né? Besteirinha de nada. E aí eu tô descendo, fazendo uma caminhada, vou mostrar pra você. Vou estar sempre dando um conselho, como eu disse.
Às 20 horas eu faço um vídeo orando por você. Sim, você que se inscreveu no meu canal. Tá certo? Ontem eu tava ali bem abatida, muito doentinha, né? Porque a diabetes, ela disparou devido a um caso que eu tive aí, né? Na família, um problema aí, né? Uma cirurgia que o meu filho fez. E eu fiquei bem abatida. Tem um vídeo aí anterior, né? Você dá uma olhadinha. E eu ainda tô um pouquinho, né? Porque ninguém fica bom assim da hora pra outra, né? Mas com Jesus na frente vai tudo bem. Jesus na nossa vida, né? E hoje eu quero cozinhar. Eu sempre faço o meu arroz, o arroz cheio de legumes, que isso ajuda na diabetes, para emagrecer, e para aquela pessoa que não é muito chegada em comer com legumes, aí eu faço ele ali com abobrinha, com chuchu, com tudo, né? Mande batata, batata doce, essas coisas. Mas hoje eu vou fazer um pouquinho diferente. Vem comigo que eu vou mostrar para você. Já deixou o like, né? Oi, tá vendo? Eu não disse que era bom? Eu vou fazer um arroz e um feijão da maneira que a gente fazia antigamente. Ou seja, como eu aprendi com a minha mãe. Porque no, na época da minha mãe, ninguém refogava arroz. Hoje eu não vou mentir. Só se fosse aqui em São Paulo, né? Mas lá mesmo no Nordeste, né? Quando eu era pequena lá em Barbacena, ninguém refogava arroz. Colocava-se o arroz no fogo, a água assim, ó, no fogo. Aí vinha com um fiozinho de óleo. Eu não sei por que é que mamãe fazia assim, mas eu aprendi com ela fazendo assim. E aí uma pitadinha de sal. E aí você lava o arroz. Quando eu vou refogar ele, eu nem lavo, mas olha. Aí você, eu lavei ele duas vezes. Aí botei aqui, tem uma xícara e um pouquinho de arroz. E a gente faz esse arroz. É, ele não fica aquele arroz soltinho. Ele fica um pouco ligadinho. Muito mas bom, isso, né? É tão bom, menino, com caldinho de feijão. E também eu vou mostrar pra vocês como mamãe temperava o feijão dela. E eu aprendi também. Deixa eu pegar um pé duro, quer dizer, um pão duro. Olha, aí você bota... Eu vou dar uma mexidinha, né? Na panela. Aqui no meu arroz. E vou deixar meio aberto. Quando eu faço meu arroz, é, como se diz, refogado, eu tampo já todo na hora e ele não derrama, não. Apesar que eu não sei se esse vai derramar, acho que não. Agora, gente, eu vou temperar o meu feijão. O meu feijão, eu cozinhei umas pernas de rã. Bisa, a senhora tá cozinhando as rãs? Não, gente, eu não deixei as... Eu não deixei as rãs por aí no brejo sem as pernas. Foi uma brincadeira que eu fiz também no meu canal. Logo no começo, eu disse feijão com perna de rã. E pegou, perninha, né? De rã. E aí pegou, virou o meu bordão. Perna de rã nada mais é do que um pedaço de bacon, um pedaço de carne. Isso aqui é carne de sol, né? Que eu ganhei. E aqui tem umas filepinhas, umas... Como é que chama? O corinho, bacon, né? Do bacon, pra gente bota pra... Pra dar um sabor, né? Porque isso frito ninguém aguenta comer, né? Então, bora lá. Eu vou aqui fazer um serviço nessa pimenta, gente. Porque já me fala... O meu filho, né, me aconselhou. Já tinha me falado também, né? Que a gente deve tirar a semente. Então, eu vou pôr um pouco dessa pimenta no feijão. Que eu gosto muito. Ó, mas vou tirar a sementinha dela, né? Pronto, tirei toda a semente, né? E vou botar ela em quatro pedaços. Pronto. Agora, sim, gente, por que eu tô fazendo assim? Porque mamãe temperava o feijão assim, viu? Ela não refogava, não. Gente, essas coisas já foram tudo lavadas, mas a gente mania, né? Lava de novo. Deixa eu botar esse feijão no fogo, senão não vai temperar nunca. O alho também. Como o meu pilãozinho quebrou, gente, eu poderia pisar ele agora no pilão, que pra eu mostrar direitinho como era que mamãe fazia, né? Mas eu não tenho mais o meu pilão. Vou comprar outro. Mamãe não colocava chuchu. Porque, gente, eu não me lembro, mas parece que não tinha. E tinha. Não tinha chuchu. Eu que eu recorde, eu não me lembro de jeito nenhum se tinha chuchu.
Eu já exprimi um pouquinho, sabe, a minha cabeça, assim, sabe? Mas eu não lembro. Eu sei que ela botava gerimum, abóbora, né, gerimum. E botava quiabo, maxixe. Um dia eu comia bem com maxixe, no outro dia eu já não gostava muito. Eu deixava ele para um lado do caldeirão. Ó, gente, eu vou pôr esse chuchu todinho. Eu vou fazer questão de pegar bastante, sabe? Bastante, abusar no chuchu. Eu vou pôr ele aqui também, porque nós não tem abóbora. Não é por isso que a gente não vai fazer, né? É, quem não tem cão, caça com gato. Então chega pra cá pichando, eu já vou botar você no fogo. Quer dizer, não, gente, é o chuchu, pelo amor de Deus. Eu me criei num sítio, na roça. E quando eu chegava da escola, na maioria das vezes que eu me lembre, eu estudava das 7 ao meio-dia. Gente, um calorzinho ali de 45, 60 graus, né? E eu chegava em casa virada, com fome. Porque toda vida minha, eu gosto de comer comida. Comida que eu digo, não é lanchinho não, sabe, pipoca, doce, essas coisas. Isso aí pra mim era no lanche. Mas na hora da minha refeição, eu gosto é de comida, eu gostava, né? E ainda gosto. E aí eu chegava em casa, lembro que eu vinha com a turma de menina até certo meio, né, de amigos. E quando chegava na entrada para vir pro sítio do meu pai, era uma caminhada muito longa e eu vinha só. Só e Deus. Lá vinha eu naquela estrada, aquele pedacinho de gente, né, medrosa. Porque, gente, eu tinha medo de tudo. Era, eu tinha medo, eu era medrosa, né? E sabe qual era o meu maior medo? Eu nem tinha, assim, pensamento de ninguém me raptar, né? Essas coisas, né? O meu medo era de vir alguém tangendo o gado naqueles corredores que tinha labirinto de um lado e do outro. Pra você que é do Nordeste aí, que conhece, sabe o que é labirinto? É uma planta. Um negócio que se estende na cerca, é plantado na cerca para ficar fechado. Aquilo fica fechado, ninguém pode passar. Ele tem um leite. Você quebra assim um negocinho daquele do labirinto. E você. Eu não sei, acho que a planta é labirinto o nome, né? Você quebra e ele tem um leitinho. Com aquele leitinho eu colava as cartas. Sim, era uma cola. Eu colava a carta pra vir aqui pra São Paulo, pra minhas irmãs, pra Madinha Nazaré, pra Madinha Dita, é que eu chamo elas assim, são minhas irmãs adotivas. Quando eu tô falando feijão da minha mãe, era minha mãe que me criou, minha mãe adotiva. E aí, gente, eu vinha pedindo a Deus, sempre, sempre, né, rogando a Deus. Eita, derrubei o quiabo. Ó, gente, eu vou botar essa porçãozinha de quiabo dentro, tá? Também do jeito que mamãe fazia, né? Só não tem maxixe nem gerimum. E aí, gente, eu vinha pedindo a Deus, Senhor, não deixa aparecer ninguém tangendo gado. Mas, menino, vocês acreditam que quando eu escutava, é o chocalho. O chocalho da vaca, que você bota na vaca do boi, né? Quando eu escutava aquilo, gente, acho que meu coração ficava assim, sabe? Dançando ali aquela escola de samba. E eu me via procurando um canto pra me enfiar ali, né? E pra não correr o risco. E sempre aparecia, né? Sim, poxa, mas sempre. Ou então você escutava, boi, eu digo, eita, meu Deus, gelava, sabe? Só não fazia o número 2 porque não tava pronto. Jesus, era um medo triste, viu? E aí, gente, eu ia... Chegava em casa, às vezes passava ali um boi, né, por mim. Eu me abaixava num cantinho e ficava... Jesus, me cobre com teu sangue. Não, eu não falava assim, não, gente. Jesus, me cobre com teu sangue. Mas eu dizia, Senhor, me proteja. Ô, Deus, se o Senhor tá aí, me proteja, por favor. E aí passava, né? A pessoa tangendo aquele garrote, aquele boi, né? E como eu dizendo, aí eu chegava em casa com uma fome. Uma fome de torar, né, de atrás do outro, né? E a mamãe dizia, vai se banhar e vai comer.
Vai se lavar e vai comer. Aí tinha sempre um banheiro lá fora, você tomava um banho de susto, né? É, aí eu lavava ali os braços, as pernas que vinha, que era poeira só, né? E lavava a mão e ia almoçar. E aí na panela sempre tinha o feijão de mamãe com carne dentro. Olha, eu botei 50, viu? O feijão ali com carne dentro. E maxixe, quiabo, abóbora. E eu logo fazia um copo de quiçuco. Sim, era o famoso quiçuco, né? Aquele que a gente botava um pacotinho e fazia 10 litros de água. Não, gente, era 10 copos de água, né? E... deixa eu achar uma bucha aqui. E aí, minha filha, eu fazia meu pratinho. Não tinha nada de ninho comigo. Era um pratão mesmo. Aqui, eu botava um tiquinho de cominho. Teve uma pessoa ontem que disse, ô, Bisa, você não bota colorau? Acho que foi na sopa que eu fiquei, a gente fez ontem à noite. Eu postei, acho que foi no Instagram. Então eu ponho colorau, mas hoje eu não quero pôr não, porque mamãe não colocava. Então eu quero fazer igual ela. Então, gente, agora eu vou deixar pegar o tempero. É, pegar o tempero, cozinhar meu chuchu e meu... quiabo. E meu quiabo. Vou terminar aqui. Ali eu me alimentava muito bem. Comia meu prato de feijão com farinha. Pô, ainda não tá bom não, mas tá duro, viu? Vou botar água pra cozinhar. É, comia meu prato de feijão com farinha. Aquelas coisas dentro, carne de sol. Era a carne que mamãe salgava. Mamãe salgava carne. Qualquer hora eu vou fazer aqui do jeito que ela fazia. Ela salgava a carne e ia botando no sol. Pra secar. Carne com osso, tudo. E ali ela pegava aquelas carnes, lavava, botava dentro do feijão. Menina, ficava tão bom nesse mundo, aquele caldeirão de feijão. E eu, era assim, foi assim que eu fui criada. Comendo feijão com farinha, carne, arroz eu nem olhava. Alguma vez na vida eu pegava um pouco de arroz, mas nem sempre. Olha, gente, sabe o que eu esqueci? De trocar o pano de prato, né? Peraí. Eu vou tirar esse, mas não vou lavar, porque até passado ele ainda tá. Ninguém sujou não, filha. Sabe quando suja? Quando você frita. Mas aqui em casa é a coisa mais difícil do mundo eu fritar qualquer coisa. Não se frita. Dificilmente. Só quando dá aquela vontadinha, né? Que aí você extrapola. Olha, vamos botar esse, né? Olha, esse também foi da irmã Socorro. Eu comprei, né? Encomendei a ela. E olha aí, gente. Coisa mais linda, né? Olha, meninos, não esqueçam de beber água. No mínimo 2 litros de água por dia, calor ou frio. A gente precisa, o nosso corpo, nossos órgãos precisa de água. Intestino, bexiga, rins, fígado, estômago e por aí vai. Sua pele para ficar uma pele bonita, lisa, sabe? Então, gente, eu volto daqui a pouco. Aí, Voneide, vai, enquanto cozinha isso, que eu vou botar um pouquinho de pressão, senão não cozinho o chuchu, né? Eu tô achando que vai demorar. É, vocês, aguarda só um momentinho, que a Voneide vai fazer uma salada de repolho com pepino e cebola pra gente, que é pra caprichar, né? Abusar nas saladas. E já eu volto fazendo um omeletezinho pra mim, que eu já fiz, já tem aí várias vezes, né? No canal. Não vou levar pra mesa, vou apenas mostrar meu prato aqui mesmo, tá bom? Eu tenho uma amiga, né, que me segue aí, gosta muito de mim. Até chorou quando falou comigo. É o Cantinho do... ela tem um canal, né, um cantinho. Cantinho do Conselho Oficial. É Cantinho do Conselho. Porque ela aconselha, dá conselho também, né? Tá bom? Um beijo pra você, minha amiga. E depois a gente faz mais. É só pra... terminei esse vídeo por minha comida, porque eu tô quase tendo uma biloura. O que é uma biloura, bicho? Basicamente, quando você tá com fome. Agora eu vou pôr aqui um pouco de cebola, coentro, sal, cominho. Ó, o tempero é a seu gosto. Aqui eu não gosto de fazer com banha.
né? Gosto de fazer assim. Agora eu venho com a gema. Pouquinhozinho de farinha de mandioca. Por que, gente, eu tô fazendo? Já tem no canal. Porque de repente você hoje tá vendo pela primeira vez, né? Completamos 62.700 inscritos. Seja bem-vindo, bem-vinda, todo aquele que chegou agora, tá? Muito obrigada pelo carinho, gente. Por você deixar seu like, você visualizar meu vídeo do começo ao fim. É verdade? Obrigada por tudo, viu? Agora, vou abrir todinho pra fritar logo, porque eu tô com fome, como eu disse a vocês. Vou tentar virar aí, né? Virou. Se você fizer muito grande, aí a dificuldade é maior pra você virar. Acaba sempre quebrando, né, Bisa? Isso aqui é uma boa? É pra você fazer de vez em quando, porque você tá fritando. O certo é você comer o ovo, é cozido. Mas venha cá. Eu não sei tu, mas eu não aguento comer ovo cozido todo dia, não, pelo amor de Deus. Né? Então, um dia faz uma carninha, um dia faz um ovinho assim, outro dia faz ele cozido. E vai levando, como eu disse a você, leva daqui, leva dali e vamos embora. Deixa eu botar meu prato. Assim ficou o nosso feijão. Agora eu venho com o meu arroz ligadinho, que nem ficou tanto, ó, gente, só um tiquinho. E agora o meu omelete. Gente, vou pôr aqui. Vou pôr um pedaço, senão fica muita coisa, né? No meu prato. Assim ficou meu prato. Um caldinho de feijão. Feijão, chuchu. É, como é o nome? Quiabo. Uma carninha, né? Um pedacinho de carne. E o arroz. E o omelete, ou malassado. Eu disse que vou de dia fazer, esqueci de mostrar. Aqui tem o detergente intestinal. Detergente da sua barriga. É verdade, viu? O repolho. E também o pepino, né? Que ajuda também a emagrecer. Ajuda, né? Na dietinha. Coentro. Cebola. Alho. Alho. Sim, gente. Aqui tem mais de 3 dentes de alho. Alho cru. Isso ajuda você a eliminar... Esse camarada que anda aí, né, de moto, não, como é o nome que ele variante. De variante. Como você queira chamar. Um beijo a todos vocês, né? Como eu peço sempre, não saia sem sapecar aquele like. E aqui eu termino esse vídeo. Deixa um comentário, diga o que achou da nossa comida simples, né? Do meu, comida como a gente cozinhava antigamente, nossas avós, né? Lá no Nordeste.